aqui na Felice. Eu adoro gravar aqui na Felice com a Mária, minha querida amiga. Amiga que a vida me deu, né, Mária? É verdade, uma parceria muito boa, né? A gente não é uma parceria só profissional, é amizade. E isso a gente guarda pro coração pra vida toda. Verdade. Marizita, me conta, eu fiquei sabendo de uma novidade aí que a Felice vai fazer o primeiro ano, né? Nunca fez, né? É a primeira vez que a Felice vai fazer. Primeira vez. Então conta pra gente. É o primeiro ano que a Felice vai dar desconto nos itens de Natal antes de tirarmos os itens da loja, antes de guardarmos os itens de Natal. Será o nosso primeiro bazar de Natal. Nós vamos dar 40% de desconto em todos os itens de Natal, absolutamente todos. Árvore, bola, enfeite, presépio, tudo o que for de Natal, nós vamos dar 40% de desconto nesse ano. Então, corre e aproveita. Gente, olha que legal. Geralmente os bazares, eles fazem depois que passou a data, tá? Até pra liquidar o que tá na loja. A Mari não. Ela vai fazer diferente. O desconto de 40% vai ser no período anterior ao Natal. É, sempre tem alguém que esqueceu alguma coisa ou que ainda tem que montar a árvore ou resolveu fazer a ceia de Natal na sua casa. Dá tempo de comprar coisas muito bonitas da Felice ainda. Olha só, gente, mas é toda a decoração de Natal, menos a decoração Disney, tá? Verdade. Porque a decoração Disney não entra nessa promoção dos 40%. Então, olha só, nós vamos mostrar pra vocês aqui, ó. O Léo vai mostrar. Olha essa árvore de Natal maravilhosa, tá, gente? Tudo com 40% de desconto. A Mari tá dando 40% até nos adornos, tá? Sim. Se você quiser chegar aqui e levar, tem presépios, tem o Papai Noel pra colocar na entrada. Vou mostrar aqui, ó, Léo. Olha que mimo as gaiolinhas, olha, pra colocar. Olha que legal. Uma ótima sugestão, né, pra de decoração. Até pra colocar em cima de uma mesa numa paradora. Sim, sim, no meio da mesa. Olha, gente, que legal a árvore de Natal. Aqui ela também tem todas as corujas, ó, que já tá com 50% de desconto. Que a coruja também é uma decoração sim, que a gente usa. A coruja a gente colocou no Black Friday. Ficou só essas aí, só tem essa caixinha e a gente continua com ela. Olha aqui, gente, vou mostrar pra vocês aqui também, ó. A gente continua com essa decoração também toda aqui, ó, tradicional, a rústica. Também tá tudo com 40% de desconto. Lá nós temos, ó, os Papai Noel de entrada. Aqui também o presépio, as casinhas, né? Olha as casinhas iluminadas, que mimo. Tudo com desconto, gente. Então, assim, ó, se esqueceu de dar presente a alguém, colocar uma decoração, aproveite que dá tempo. Gente, decoração de Natal é pra sempre. Porque o Natal não tem essa coisa de moda. O Natal a gente comemora todo ano e todo ano a gente usa a mesma decoração, que a gente gosta de renovar, né, Mari? Colocar um item novo. É, um item diferente, né? Mas vale muito a pena, gente. A Mari tem as arvorezinhas aqui, ó. Prontas, olha, que a gente já mostrou que também tá com 40% de desconto. Mari, essa daqui linda, ó, tá R$297,50, ainda tem 40%. Tem. Olha só, gente, que maravilha. Mari, vamos mostrar aqui, ó. Olha só, gente, os trilhos pra mesa. Os trilhos, toalha de mesa. Quem não... Olha só que amor, gente, olha só. Esse aqui que dá graça. Pra usar no Réveillon também. Ah, esse aqui, ó, dá pra usar o ano todo, o né? Ano até todo. Pra receber, olha, gente, que lindo, né? Pra fazer um jantar e receber os amigos. E tudo com 40% de desconto, tudo, né, Mari? Tudo. Então, assim, ó, você que sempre nos assiste, que gosta das novidades que nós trazemos aí no Arquitetando, gente, essa é uma ótima oportunidade de aproveitar aí e decorar a casa e até comprar lembrancinhas da de presente, né, Mari? Isso mesmo. Nós estamos com uma coleção de lembranças e de presentes muito bonitas, não deixa de conferir. Então, gente, aqui na Felice, que a Felice você já sabe, né, aqui no Shopping Bourbon Country, em frente à escada rolante. Beijo!